isso aí, Crash. Podemos nos encontrar com os outros depois de explorar. Agora, onde estão os food trucks?
Yeah.
Só quero ver se esses metidos sabem defumar uma carne. Melhor não ficar pensando nisso.
Isso significa que eu posso ter uma franquia? Uma franquia? Posso abrir uma unidade no aeroporto? Mas se eu criar uma franquia só porque vi a franquia no futuro... Ah, minha cabeça tá doendo. Tô curiosa pra conhecer a culinária local. Espero que tenha pimenta e fritura.
misteriosa fritura apimentada. Ha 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 ha
aquela carne de churumela estava divina. Ah, por favor, quem fez aquilo? Fogo alto demais, por isso ficou borrachuda por dentro. Crosta mal feita também. Eu gostei do picles de Umpa. Corte, seu burro. Como você não pensou nisso antes? Tem um outro jeito de quebrar nosso ciclo de batalhas interminável. Eu posso voltar para o início dele. Posso desfazer meu maior fracasso. Está falando de você, Crash. Tchau, tchau, Bandicoot.
E agora eu vou me impedir.